alegria também de quem vê o Wilson numa arrancada sensacional, aumenta para o Flamengo. 2 a 0. Depois, Nunes também pela direita, vai tocar Adílio e daí para Júnior, para o terceiro gol do Flamengo. Beckenbauer, olha só, luminária, e o árbitro aponta o pênalti de Figueiredo. Pinária se preparando, vai o Pinária, bomba! Gol do Coxo! Pinária! Na direita, o centro para a grande área, cortando Antunes, voltou bem, o Cosmos só no chute. Gol do Cosmos, Pinária! Largou Cantarelli na pompa do jogador Cabanas. Aí a equipe do Cosmos trabalhando pela direita. Levantamento de Beckenbauer. Cortou o jogador Figueiredo e o pênalti assinalado pelo árbitro. Aí o pênalti e a chance para a equipe do Cosmos.